Olá! Quer ajustar o tamanho da fonte do seu smartphone ou personalizá-la? Confira o passo a passo. Mas antes, verifique se o software do seu aparelho está atualizado. Para obter informações, clique no card localizado no topo da tela. O primeiro passo para configurar a fonte é abrir as configurações, selecionar visor e acessar tamanho e estilo de fonte. Aqui, você pode escolher o tamanho da fonte ou deixá-la em negrito. Você também pode tocar em estilo da fonte para alterar a fonte atual. Se quiser, experimente baixar novas fontes. Outra opção é ativar o alto contraste para facilitar a leitura. Para isso, em Configurações, entre em Acessibilidade, Melhorias de Visibilidade e ative a opção Fontes de Alto Contraste. Se precisar, entre em contato com o nosso suporte técnico. O atendimento pode ser via telefone ou 24 horas, por meio do nosso chat ou WhatsApp. Você também consegue agendar um atendimento em um centro de serviço autorizado. Obrigado por assistir e até a próxima!